Aqui quem fala é o Dudu Plays, trazendo mais vídeo pra vocês. E bom, essa demora quer dizer que porque eu vou viajar eu não vou poder trazer vídeo nessas semanas. Eu queria dar um recado, só isso, que caso dessa demora, porque senão vocês vão ficar reclamando e tal. E se vocês estão perguntando desse machucado aqui, é porque eu caí na escola lá. Eu atropecei o cone que tinha lá na minha frente, batendo no meu olho. Bom, doeu pra caramba. Bom, mas agora já tá sarando. E eu tô longe aqui de todo mundo pra eles não me atrapalharem nessas conversas. Mas, por favor, se inscreva-se no canal, deixe seu like, bora bater 2.000 ou 40 primeiro, ok? Falou e fui. Peraí. Fui.